Olha só o que chegou. Bebê? Coração? Meu bem. 2000 anos depois. Olha o que chegou aqui, ó. Menino, que sono é esse? Olha o que chegou aqui. Vamos levantar para tomar café na mesa? Então vamos. Então vamos. Vamos, vai cair aqui o prato. Vamos, pega seu café. Acordou já? Mais ou menos. Gostou do seu café da manhã na cama? Gostei. Gente, que gracinha. Papá comer tudo. Bolo de fubá vou até trazer pra mesa, porque eu sei que você vai pegar mais. Vamos. Misericórdia. A gente vai tomar café da manhã. O Arthur já tomou café da manhã. Porque o Arthur, Arthur assim que acorda, ele já quer tomar café, porque ele já acorda tarde. Diz que tá engatando o carrinho. E eu engato também, não sabe? Lá. Ó. Gente, eu vou tirar essas roupas aqui do varal, ó. Vou tirar e vou levar lá pra dentro, pra dobrar. Eu vou colocar uma coberta que eu coloquei pra bater mais cedo. Vou arrumar ela aqui no sol, né? E é isso. Hoje tô fazendo um tempinho bom. Nem tá muito frio, nem tá muito calor. E é isso. Gente, eu e o Rael fizemos as coisas. Eu lavei a louça e o Rael varreu a casa e passou o pano, né? Aí agora a gente vai fazer o almoço. O Rael vai fazer o arroz, eu vou fazer a batata. Aí depois eu faço o frango e o Rael o feijão, né, Rael? Eles não estão vendo você balançar a cabeça. É. Então, já tem alho e óleo aqui nas nossas panelas. Aí agora vamos temperar com sal, essas coisas. Isso aqui que eu tô fazendo é pra batata. E o Rael é o arroz. Essa panela não para quieta. Essa panela é muito ruim, porque ela é arredondada. Aí fica muito ruim. Empresta o sal? Empresta, mas depois você devolve. Você é a batata? Como é o sal, por favor? Eu acho que é a carne, era melhor você fazer essa batata ver que é um pouquinho mais ou não. Pra ficar com caldinho na batata. Gente, aqui eu ia fazer a batata, porém o Rael lembrou que a batata era muito, aí aqui ia ficar muito pequeno. Capaz que ia derramar, né, quando colocasse a água. Aí eu coloquei o frango aqui, que ele já estava temperado, que eu deixei temperado pra pegar um gostinho. E aí a batata eu vou fazer na panela que eu ia fazer o frango. Oi, Arthur. Quer ajudar a fazer o almoço? Ele tá aqui com a mão pra trás. Quer ajudar, Arthur? Vou deixar você fazer a batata. Batata é sua, viu? Não, meu Deus do céu. Se o Nath estiver grande, vai ver comigo. Eu vou ensinar ele a fazer. É, com 5 anos já vai ser um Masterchef. Misericórdia. Kids. Você quer a tampa ou mudar? Não? Quero, por favor. Agora eu vou chegar a panela lá pra trás. Frente eu vou temperar a batata. Agora sim é a batata real. Que antes não era batata. Feijão você pode temperar se quiser. Fica a seu critério. Presta o sal.
colocar o sal aqui pra batata. Gente, a batata eu vou mexer com essa espátula aqui, porque eu gosto de mexer a batata com ela aqui. A batata não sai voando da panela. É, é verdade. Oxe, eu tô esperando o alho fritar aqui, sem que eu nem liguei o fogo. Falando que eu tô ficando doida. Vamos pro feijão. É, me passa a batata? Não, a batata não. Não, agora não, espera aí. Põe os temperos tudo, você for pôr ali primeiro? Pra dar não, certo. Põe na batata, porque senão aqui fica ruim, a batata não pega o gosto. Salzinho é bom você pôr aí, sabe? Por quê? Porque daí dá uma tostada, fica mais gostoso. Tostada? É, tem um ato rio agora. Dá uma tostada real. Então tá, vou arrumar um pouquinho de salzinho aqui, como diz você. Pronto, tá bom. Pô, vou afogar tudo, tá? Meu Deus, o que você tá fazendo, hein? Meu Deus do céu, tem que tirar isso aí. Desliga o fogo, porque senão vai queimar tudo. Me passa aí a batata. Desliga o fogo, senão vai queimar. O feijão vai queimar aí, vai grudar no fogão. Agora vamos lá, a batata. Pequeno erro técnico. Erro técnico? Até o Arthur tá rindo de tu. O que você tá rindo, Arthur? É, tá rindo. Ai, desliga o panela do arroz, vai. Aí você tira o arroz. Não, põe tudo lá na pia. Vamos, vai dar certo. Não vai dar certo. Vai dar pronto, a menina vai nem perceber. E esse feijão aqui na mesa? Pronto. Não passa os temperos aqui? Tá mais perto que não é mais perto. Não presta. Posso comprar ele. Me passa a pimenta, por favor. Pompeiro. Vai queimar aqui, ó, o alho. Papou? Não. Fala, me passa o pompeiro. Me empresta o colorado agora. Não tá com pimenta, não? Não. Aqui, pega aqui. Me empresta a água. Gente, uma batata voou aqui, mas foi um erro técnico. Prontinho, gente. Agora você vai tampar o feijão? Vou. Agora é só esperar tudo ficar pronto aqui. Teve uns pequenos erros técnicos, né? Que nem diz o erro técnico. Erro técnico. Mas deu certo. E é isso. Agora é só esperar ficar pronto. Isso aqui. Eu ia até aguardar. Eu ia até fazer um vinagrete, mas eu olhei ali, não tem tomate. Vinagrete. Mas não tem tomate, aí vai ficar assim mesmo o almoço de hoje. Gente, já ficou tudo pronto. Senta lá, filho, na cadeira. Mamãe vai colocar seu almoço. Batata. Frango. O arroz. E o feijão. Ó, gente, esse é o nosso almoço. Arroz, feijão, batata e carne do Arthur. Suquinho do Rael. Por que você colocou pouco? Por que você colocou pouquinho carne? Pô, pouco a mais. Ele sempre coloca assim pra depois ele repetir umas três vezes, né, Rafa? Aí não vai comer aqui. Mamãe vai dar sua comida. O Arthur gosta mais de feijão do que arroz. Batata também gosta. Batata também. Deixa eu arrumar uma pra cá, senão você vai derrubar. Então, nós vamos dar uma volta ali. Só pra levar o Arthur pra passear aqui no quarteirão. E o Arthur vai com essa roupinha, ó. Short em verde, essa camisa branca. E aquele chinelinho ali. Olha que gracinha. Vou tomar banho, vou dar banho nele. E o Raio vai tomar banho depois. Gente, já estamos indo. Domingo, pleno domingo. Tem nem carro passando direito na rua.
Porta tá vendo? Trata dele de máscara de branco e verde. Israel. E eu tá assim. Nossa, que sofrente. É isso. Agora vamos comer. Ver se acha uma saladinha de fruta. O Arthur. Eu acho que eu vou tomar açaí. Ah, gente, já estamos chegando. Na praça, no caso. E é nessas sorveterias que a gente vai olhar se tem salada de fruta. E o Arthur fica todo, ó. No carrinho tá nem. Ó. Gente, essa praça aqui é aquela mesma que a gente vê outro dia à noite que nós passou por aqui. Até o negócio que a gente comeu foi aqui, ó. Um hambúrguer. Aí aqui é tão bom, tem um tanto de árvore. Essa praça é muito gigante, ela até lá ao final, né? Uhum. Será que essa aqui é a praça maior que tem aqui? Acho que é a matriz, não? Ó, uhum. Até lá ao final essa praça. Mas acho que ainda tem uma maior que essa. Acho que a matriz é um pouquinho maior. Mas também não é coisa muito maior, não. Porque essa aqui é muito grande. Essa aqui é um quarteirão inteiro de praça. Né? É bom andar assim, ó. Quando não tem quase ninguém, ó. O jardim daqui é bem bonito, né? Bem cuidado. Ainda bem que o povo não fica destruindo, né? Ainda bem. Hoje não, né? Mas antigamente. Antigamente aqui o povo destruía tudo. Saía arrancando as plantas. Mas hoje tá mais organizado, não tá? Olha lá, nós vamos comer lá na tropa. Vamos por aqui? Nossa, que gracinha. Eu tô quase todo de branco, só o shortinho que é verde. Mas é um conjuntinho. Aí o short ficou combinando com o trator, não foi errado. Gracinha. Aí nós vamos ali, ó. Aquele ali, ó. Nós vamos nele. Lá tem um balanço tão bonitinho, eu vou gravar pra vocês. Mas não é pra balançar, não. É mais pra tirar foto, né? Não dá pra balançar essas coisas na parede. Então aqui do Arthur, eu coloquei só frutas. Aqui em cima tem um mousse de morango, um pouquinho de leite em pó. E isso aqui é umas balinhas. Então... Mamãe vai dar. Vamos pegar aqui. Ó. Ah, o Rael tá montando dele. E esse aqui é o meu. O meu eu coloquei sorvete, morango. Eu não quis açaí, não. Eu fiz só sorvete mesmo. Ó, do Rael, gente. É sorvete também, né? Mousse não. Ô, mousse. Tá açaí, né? O Arthur já tá quase acabando dele. Ó, tem uva, tem banana. Tem tudo, ó. Tem morango também. Aqui. O Arthur já veio com os brinquedos, gente, ó. Tem um cantinho assim pra brincar, que gracinha, tem a fleta aqui. Nossa, olha assim. Arthur, cuidado. Também. Aê, garoto. Pera. Vai agora. Balança? Ele tá indo no balança, porque isso é água engorra. Olha isso, que gracinha. Então, como é que é bonito essa planta? Parece de verdade, mas é fiel. Que gracinha. Vai levar isso? Tá bom. Aqui também tem aquele negócio de pegar os brinquedos, só que a gente nunca pega, já tentou, mas nunca pegamos. Gente, ela vai tentar pegar aqui. Qual? O bicho tenta pegar essa daqui, ó, a Moana. Essa aqui, ó. Não, essa aí não vai. Vai. Essa aí não, essa aí desliza, vai na Moana. Não vai, não. Marca da Mini, mais pra lá da Mini. Mas pra lá um pouquinho. Não deu. É isso aqui, né? Não dá certo, não.
É, vambora. Gente, olha o balanço que eu falei, é esse aqui, ó. Eu já criei uma foto com um aqui, mas ele só serve pra tirar foto mesmo. Não serve pra ficar em cima. Gente, nós passamos ali e tava vendendo esse balãozinho, ó. Que tem um negócio de pegar. Aí eu comprei um quarto, como ficou? Tardinho. Aqui, ó, fi. Fi. Arthur. Ele tá nem aí. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Ele tá nem aí, gente. Ele tá focado, é segurando o balão dele. Ele quer nem saber, né? Agora a gente tá indo pra casa. O Arthur já tá com sono. Ele já tava, era... cochilando já, e quando eu mostrei o balão foi que deu uma animada. Nossa, como o céu tá bonito. Cheio de nuvem. Aí agora a gente tá indo já pra casa. Tá vazinho aqui, ó. Bom, gente, chegamos em casa e faz tempo. A gente já foi pra casa da minha mãe. Aí eu esqueci de gravar lá. Lá a gente ficou... como é o nome daquela fruta? Tangerina, né? A gente chupou tangerina, ficou lá brincando com o Arthur. O Arthur chegou tão cansado que nem chegou em casa direito. Ele já dormiu no carro mesmo. Aí agora ele tá dormindo na cama. Não sei que hora que esse menino vai dormir mais tarde, né? Porque agora é 6 horas. Não sei que hora que ele vai dormir de noite, né? Porque vai acordar só quando a janta estiver pronta daqui a pouco. E daí ele vai jantar, não sei nem que hora que esse menino vai dormir agora de noite. Enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem, eu trago mais vlogs, assim, de dia de domingo, que é o dia que a gente passa o dia inteiro juntos. E faz alguma coisinha diferente. Então é isso. Grande beijo, até o próximo e tchau.